Rafael Vico sobrevoando, né, gente, o Motel Lareira, que é muito bonito por sinal, né, Rafael? Isso, Boca. Aí a gente tá até com o Capitão Hamilton aqui, né, Boca? Ele tá sobrevoando aqui o Motel Lareira aqui em Suzano, e você tá vendo como que o motel é limpo também por cima também. Olha o telhado do motel como é limpo também. A gente lava ele também todos os anos. E é bacana, é muito legal, viu? Vale a pena conferir, vale a pena vocês virem. Obrigado, Boca. Agora vamos descer lá para ver a Daniela.